conheço o Queiroz desde 85. Sou meu soldado na Brigada Paraquedista. Se ele cometeu algum deslize, ele que responda, pô. Sou eu. Tá certo. Isso aí, presidente. Quero botar só na sua conta, presidente. Quero botar só na sua conta, presidente. Você tem uma cara de homossexual terrível, mas nem por isso eu te acuso de ser homossexual. Se bem que não é crime ser homossexual. Fala C o tempo todo. Presidente, você considera seu... Peraí. Vou terminar aqui, calma. As acusações estão aí. Olha só, uma pergunta a vocês. O processo é segredo de justiça ou não é? Respondam. Ninguém falou nada. É segredo. Respondam, porra. Responde, gente. Responde. É segredo de justiça ou não é? Porque vaza imediatamente para a Globo o tempo todo. Tinha acertado. Não posso aprovar. Não posso comprovar. Tá? Levantamos, corri atrás, tema de informações. Gente que eu conheço também, estava acertando diálogos entre bandido do Rio de Janeiro, citando meu nome. Ele vinha aqui buscar dinheiro, agora não vem mais. Esses são os diálogos que ia ser colocado na Globo à noite, exclusividade. Como é que ia me justificar? Conseguimos descobrir isso aí. Tá certo? O governador, já foi entrevistar o governador sobre isso aí? O governador, ele quer ser presidente, é direito dele ser presidente. Mas não desse jogo sujo que daí. O Brasil está dando certo. O Brasil está dando certo. Com certeza. Investigue o que bem entender, mas não dessa forma. Segredo de justiça? Vai na linha direta. Linha direta com a TV Globo. TV Globo, linha direta com o Ministério Público do Rio de Janeiro. Tem uma fotografia do senhor Gusten, do MP do Rio, conversando com o chefe da equipe de reportagem da Globo. E depois ele falou, porque teve testemunha, que estava tratando no caso Flávio. Pode, meu Deus do céu, o chefe do MP do Rio de Janeiro, o processo que segue segredo de justiça, está passando por chefe da reportagem da Globo, detalhes da operação, pode isso aí? Justifica isso aí? Isso é justiça correta? Denigra a imagem da massa dos juízes, que são honestos e decentes no Brasil? É o trabalho porco que está fazendo gente do Rio de Janeiro e vocês aqui, que não vem o outro lado, só vê um lado. Vamos lá? Meu processo de racismo foi arquivado, crime ambiental foi arquivado, caso do porteiro, arquivado, que vai nem abrir o processo. O tempo todo atacando. Já acabaram as eleições. O senhor que emprestou dinheiro ao Queiroz, não entendi o que tem aquele trecho. Sim. Aqueles 24 mil. Não foram 24 mil, foram 40 mil. Você se equivocou. Ô, rapaz, pergunta pra tua mãe o comprovante que ela deu pro teu pai, tá certo? Ô, Você tem nota fiscal desse relógio que tá contigo no teu braço? Não tem! Não tem! Não tem. Você tem nota fiscal no teu sapato? Não tem, pô. Certo? Você tem no teu carro, você tem lá. Talvez ele tenha nota fiscal, mas tem lá o Dulce, o documento lá. Tudo pro outro lado tem que ter nota fiscal, comprovante. Eu conheço o Queiroz desde 85. E aí, pessoal, beleza? Sou Rodrigo Lima, jornalista. Gostaram do vídeo? Então agora chegou a hora da gente opinar. O que você achou do conteúdo do vídeo? Você é a favor, contra? Deixa a sua opinião, ela é muito importante para a gente construir um país melhor, um estado melhor, uma cidade melhor. Conto com a sua participação e um grande abraço. Jornalismo aqui tem lado, o seu. Até mais, pessoal.